Ô Edinho, rapaz, chegamos aqui na nossa cidade, uma notícia tão triste, hein? Aconteceu com a irmã Vany Magalhães. A irmã cantava junto com nós, né? Ia pra até ir em Curitiba lá pra cantar uns hinos, né? Com ela, colega da irmã Silvana, né? E agora aconteceu essa notícia aí, terrível. Estamos de luto, né? Estamos de luto. Que Deus possa consolar os familiares, né? Canta um pedacinho de um hino aí pra homenagear a família. Cordeiro fiel redentor. Que Deus conforte os corações de toda a família. E da Irmandade também, né? Da Irmandade também, né? E nós também. Deus abençoe a todos. Deus abençoe a todos.